E aí, galerinha da internet, Gravehard novamente aqui, fazendo mais um vídeo de Blade Soul pro Magister Games. Lançaram o Warlock, velho. Eu tô muito louco pra conhecer essa classe, por isso eu vou criar aqui na minha conta oficial, vou criar um Warlock, meu, e vamos jogar um pouco com isso, pra ver se isso presta. Tá, nesse vídeo aqui eu vou criar Char, e no próximo a gente já vai e começa a jogar com ele, tá? Não vai ser essa série de gameplay aqui do Warlock não vai ser muito tutorial, vai ser mais uma série pra gente curtir junto, se divertir. Inclusive, quem quiser jogar junto comigo, me chama lá no Face, é só procurar Graveheart e acha facinho. Acho que só deve ter um Graveheart por aqui no Brasil. E, enfim, aí vocês me acham lá, me adicionam e me chamam que a gente joga junto, trocam os itens, troca uns kiná aí, tá? Vocês me dão kiná, eu não dou kiná pra ninguém, não. Não, brincadeira. Eu ajudo sim, galera. Ajuda a galera do jogo que tá começando aí. Pode me chamar lá que é nóis, beleza? Vamos criar esse boneco? Ah, vou criar um menininho bem simpático aqui, tá? Vou acelerar o vídeo pra não tomar o tempo de vocês aí. Vou criar um cara bem emo. Like Final Fantasy. Cara, os molequinhos não tem muito o que alterar, né? Cabelo branco já fica legal, mano. Eu gosto de cabelo azul também. Eu quero meu outro tipo de cabelo aqui. Vai que tem o mais legal. Não espero nem renderizar. Se o cabelo já é zoado, eu já não tiro. Nossa, mano. Cara, é incrível. Vai ter gente que... Ah, não. É da hora. Pensei que era todo careca. Pô, bacana. Bem China mesmo. Mas acho que eu vou ficar com o corte aqui do Final Fantasy mesmo. Cara, lembra muito o... Esqueci o nome do menino lá do Final Fantasy. Muito legal. Sharingan! Caramba, mano. Os caras têm o Sharingan aqui, ó. Mano, ele vai ser um Warlock. Warlock tem que ser meio crazy. Não, também não, não exagero. Acho que esse aqui tá legalzinho assim. Não. Nops. Never. Credo, mano. A gente fala credo, mano. Aí o cara que tá assistindo o vídeo tem a sobrancelha igual. Já imaginou? Coitado, a autoestima vai lá para baixo. La voice, la voice. I'm ready for adventure. This should be fun. My enemies will fall before me for honor and for glory. Danger? Good. I love danger. Pain fades. Victory is eternal. Yeah, this should be fun. I'm ready for adventure. For honor and for glory. My enemies will fall before me. My path has been chosen. Ah, isso aqui por enquanto foi o que eu mais gostei. Danger? Good. I love danger. Do you bleed? You will. Boa também. Do you bleed? Quanta! The heavens watch over me. Cool! Taya!
rain fades. Victory is eternal. My path has been chosen. My path has been chosen. Zia! Zia! Quetta! Beleza. Vou só alterar esse nariz. Isso. E a boca também. Beleza, menina. Vou colocar um batom nele, que ele tá muito anêmico, velho. Cara, eu queria uma corzinha mais natural. Acho que é isso aqui, ó. Sem muito brilho. Pô, o malucão parece que tomou uma surra, como que tá aqui todo. Todo arrebentado aqui, ó. Mas é a luz, é a iluminação. Com o olho de Sheringin. Deixa ele um pouco mais bravo. Ah, cara, que zoado. Vou fazer isso com ele, não. Decoraciona fácil. Aí sim, coisa de homem aqui. Não. Nossa, é isso aqui, cara. Esse era bom que desse pra colocar uns três. Se minha mãe deixasse, eu fazia uma tatuagem dessa dali. Para, Naruto. Acho que é isso, é tipo um carinha amaldiçoado, entendeu? Nossa, mano, o maluco ficou legal demais. Muito legal. Olha só que louco! Eita bexiga! É isso aí, é um maluquinho amaldiçoado aí, ó. Vai ser o Warlock. Acho que eu não quero mudar mais nada. Tá legal do jeito que tá. Deixa eu ver só o corpo agora. Vamos alterar um pouco esses gambitos dele ali, as pernas. Tamanho do pé diminuiu um pouco. Aí. Beleza, foi rapidinho. Acho que tá bom já. E vamos passar agora para jogar. Vamos tentar escolher um nome. Eu vou em um servidor aqui. Acho que eu vou no Yuma, que é novo aqui, ó. Tentar criar Graveheart, né? Confirmando. Graveheart Warlock servidor Yuma. Sei lá o nome do servidor. Mas é isso aí, ficou bacana. Bichinho bem Lunatic. E vamos começar a jogar com ele. Ok, galera? No próximo vídeo. Falou, valeu.